Acho que nas qualidades de um líder, aqui diz que um líder deve conhecer a sua equipa. Né? Ao conhecer a sua equipa, você vai saber entre essa equipa quem é, tem uma educação mais elevada que a outra. Né? Há pessoas, quanto à linguagem que a colega acabou de dizer, você pode ser um líder governamental. Né? Tem de sair de uma cidade aí a uma aldeia. E posto naquela aldeia, há muitas pessoas que talvez tenham um nível de escolaridade muito baixa. E você, ao se comunicar com eles, suponho que são líderes tradicionais. Você vindo com todos os conhecimentos. Certo. E você lá com todos os sotaques de como está, ele pode se sentir inferiorizado enquanto você tem que passar uma mensagem. Então, um líder.